Ready? Admira essa carinha bonita. Olha que coisa mais linda, que coisa mais bela passando na sua tela. Enfim, vamos continuar então aqui, galera. Nosso detonado aqui. E vamos lá. É bom que o jogo já dá esse aviso, porque foi uma coisa que eu expliquei na última parte, mas aqui é interessante lembrar também. A partir do momento que você se move para outro andar, todas as salas que você criou são apagadas, tá bom? Então você vai precisar fazer novos mapas. Ou seja, vou voltar aqui só para mostrar para vocês rapidinho. É, a gente criou os nossos mapas e o nosso layout em Traverse Town, correto? Que é esse layout aqui, basicamente, ó. Que aqui embaixo, inclusive, não tá mostrando pra vocês porque tá aqui embaixo da minha facecam. Mas cada sala que a gente criou, ela é indicada aqui embaixo. Tudo isso é zerado, velho. Absolutamente zerado, você teria que começar tudo do zero. Como a gente não vai voltar, então a gente pode ir embora aqui e não vai ter problema. Que Traverse Town a gente não volta mais, pelo visto. E presta atenção porque o bicho vai começar a ficar doido aqui, velho. Presta atenção, mano. What's wrong, Jiminy? Well, you see, what Axel said back there worries me. What could he have meant by you may no longer be who you are? I may no longer be me. How can I be anyone else? Of course. Still, you can't be too careful. Yep. Feels like just about anything could happen here in Castle Oh, yeah. Now I remember. We'll be okay. Whatever it is they're cooking up, we'll be able to handle it together. Course we will. Like that creepy castle we explored together. The one with all those weird contraptions. When was that? I can't remember. What was the time? Tá vendo a merda já? Gorge. Oh, it was, Holler? Sorry, I can't remember. What? Stop goofing around. Goofy, sure you didn't make it up? I don't think so. Cara, o negócio é bizarro, velho. É, eles começaram a esquecer, velho, das coisas, começaram a esquecer, tipo, eles não lembravam nem do nome lá de Hollow Bastion do primeiro jogo. Então o negócio, ele começou a ficar complicado, porque lembra o que falaram? Quanto mais a gente progride pra chegar numa coisa que a gente procura, mais a gente vai esquecendo. Então, cada andar que a gente sobe, a gente vai esquecendo um pouquinho da nossa aventura. Ou seja, nossa cabeça vai ficar mais fodida do que a cabeça do Batman, velho. Então já fica o aviso aí. É, esse orbe gigante, ele faz com que a gente possa se teletransportar para os outros andares, tá? Por enquanto a gente não vai precisar usar, mas ó. Isso aqui mostra até o layout dos mundos aqui, o que é bem bacana. A gente tá no segundo andar. Aí, tipo, eles ainda estão tentando lembrar aqui, ó. Harrow, Hollow, tipo, estão tentando lembrar de Hollow Bastion, não lembram. Eles acham que nem aconteceu, velho. Então é um bagulho complicado. Bom, primeiro mundo pra onde a gente vai ser pra Agrabah, galera. Vai ser pra Agrabah. A gente vai chegar lá com tudo, de jeito. De jeitinho, daquele jeito. Vamos chegar batendo o pé na mesa. Porque o que acontece, galera? A nossa querida Fernanda, ela passou um layout fixo pra gente. Que é um layout da melhor combinação de mundos que a gente pode ir. A gente poderia estar explorando qualquer mundo em primeiro lugar, na posição que a gente quer, tá ligado? Só que a gente começando por Agrabah, a gente consegue algumas coisas interessantes. Além de ser dos mundos mais fáceis para os mais difíceis, como eu falei para vocês na última parte, a carta do Jafar é cheatada pra cacete. Então, já se preparem aí porque o bagulho vai ficar doido. Olha o Aladdin aí. Ele tem uma cicatriz no rosto ou é impressão minha? Eu tô vendo coisa, cara. Enfim, aqui a gente já começa na doideira aqui, velho. Ah, detalhe, tá? Cada mundo diferente que a gente vai ter um parceiro diferente pra nos ajudar. Então aqui, o Aladdin vai aparecer também como carta de amigo aleatoriamente no cenário. Então, se ele aparecer, eu vou usá-lo. Deixa eu ver se ele apareceu. Eu vi uma carta saindo aqui, ó.
É, vou usar o Pateta. Não, vou usar primeiro o Aladdin pra vocês verem o efeito dele e depois o Pateta. Ó. É isso que o Aladdin faz, porra nenhuma. Goofy Smash, eu não queria ter usado isso porque eu acho uma porcaria, mas beleza. Vamos usar um Blizzard aqui com Simba e um Cure. Nossa, tem mais inimigo, cuzão. Poder com todo mundo, beleza. Opa, tem um Aladdin level 9 aqui, hein? Boa. Agora sim, você fez um bom trabalho, Aladdin. Agora sim, velho. Ah, e esse inimigo gigante, ele também funciona na mesma pegada lá dos do 1, tá? Você tem que bater nele por trás, velho. Corre isso. Vamos usar o Aladdin aqui. Aqui, Aladdin. Isso, o Aladdin, ele atravessa pelo gordo, velho. Vambora. Boa! Nossa, que rugidão! Nossa, dá até um arrepio aqui na barriga. Beleza. Slate Stun Impact. Stun Impact acho que é bom. Precisa? Valor de ataque do 20 ao 23. Beleza, então. Valeu, Yuri. Obrigado pelas cocas aí, meu querido. Tamo junto. É nóis. Eles continuam vindo. Acho melhor vermos se a legenda, se as lendas são de verdade. Lâmpada Mágica é meu primeiro desejo. Se livre desses Heartless. Então, vocês vão ver que... Assim, alguns acontecimentos são bem diferentes, tá? Do Kingdom Hearts 1, mas... Como eu disse, é tudo ilusão, gente. Tudo ilusão. Até o gênio é ilusão, tá ligado? Então... É melhor a gente simplesmente passar e ir embora. Né? A fase do Aladdin.ez, exatamente, velho. Aqui nesse caso, mais ainda, mais do que tudo, velho. Aí ele fala dos três desejos. É basicamente uma versão curta e mais relaxada, assim, da história do Kingdom Hearts 1. Eles já se conheceram aí, pá, tipo... E detalhe, tem muito corte de personagem, viu? Tem muitos personagens que não aparecem, tipo, no caso aí, em outros mundos. Muitos personagens ficam ausentes, galera, então... Você percebe isso quando você olha no jornal do Jimmy, né, velho? Do jornal do Grilo Falante. Bom, aqui eu vou dar uma explorada, porque a Agrabah aguarda segredos obscuros pra mim. Isso, pelo menos eu peguei a carta, demônio! Deixa eu derrotar esse Heartless que cura, porque esse bicho aqui é foda, né? Eu costumo ficar usando só Slate assim, porque... Pelo menos ele acelera um pouco o processo, tá ligado? As cartas voltam depois, então... Sabe quando sobra um Heartless, tipo assim, né? Vem, sai do chão, bicho! Que carta que foi? Strong Initiative, ok. Tá, dá pra quebrar essas barraconas aqui. Ver se tem alguma coisa interessante. Nossa, só um Heartless. Que bosta. Ah, tá. Ah, tá, velho. Aladdin, Aladdin, Aladdin. Patetão! Vem cá, Patetão. Regaça aí pra mim. Vai. Nossa, ele vai arregaçar bonito, mano. Olha isso, mano. Caralho, vai pegar um monte de gente. Caraca, mano. Quase arregaçou. Beleza. Ah, acabou. Acabou. Não, tem mais um pouco, mano. Será que se eu usar o Donald ele mata? Vamos tentar. Vou usar uns cura também aqui, ó. Ah, não deu nem pra usar o cura. Já acabei com a batalha antes disso. Merda. Beleza. Opa, Aladdin.ez. Aê, Aladdin. Boa, rapaz. Eu acho que a carta amigo mais bosta de todas é a carta do Peter Pan, saca? A carta do Peter Pan eu acho uma porcaria, velho. Beleza, mais um level up. É bom a gente upar bastante aqui. Véio. Maravilha. Quanto mais Slates eu vou pegando, mais suave eu vou. Eu vou pegar um HP Boost aqui só pelo Rui agora. E aí no próximo level, se não tiver Slate, eu pego CP. Vou alternando.
Acho que vai ser mais interessante assim. Gente, como a gente já upou bastante no começo. Isso, só na bundinha, velho. Não, demônio! Beleza, nossa, tem uns hacks pra caramba ainda, velho. Beleza. Cara, eu quero muito pegar, tipo, as habilidades fodidas, tá ligado? Kiraga, mano. Kiraga é a habilidade de deixar um louco, velho. Ah, sobre as cartas de inimigos, galera, deixa eu tentar explicar pra vocês, tá? Cartas de inimigos são a parte mais complicada, assim, do jogo, basicamente. O que que acontece? Obrigado, Donald. Mais uma você fez, pelo menos. Opa, peguei uma carta. Ah, Moogle Room. Beleza, vou usar isso aqui já. É, cartas de inimigos são cartas complicadas de você pegar. Por quê? São cartas que você consegue aleatoriamente no campo, só que recentemente foi descoberto por um youtuber, inclusive salvou muito a minha vida, porque provavelmente ele economizou umas 25 horas de jogo pra mim, tá? Que se você fizer certas coisas assim, de uma sala pra outra, você sempre vai conseguir as cartas de inimigos, praticamente 95% das vezes. Tem uma questão de estatística, e você tem que fazer uma certa quantidade de rolada. É um negócio doido, talvez eu traga isso algum dia pro canal. Mas enfim, cartas de inimigos, velho, é uma parada bizarra, porque você só consegue uma carta de um inimigo se você deixar pra matar esse inimigo que você quer a carta dele como o último inimigo do campo. E tem algumas cartas que ajudam exatamente com isso, tá? Tem uns layouts certos, enfim. É uma parada confusa. Basicamente, resumindo, se você não fizer essa estratégia que eu falei, das estatísticas e tudo mais, que esse cara mostrou no vídeo dele, talvez até traga pro canal algum dia, que eu comentei, pura sorte, velho. Reza pra você conseguir alguma e pau no rabo desse jogo, que é muito difícil. É semi-impossível você conseguir essas merdas, sem brincadeira, velho. É semi-impossível, mano. Eu acho que eu vou tirar umas cartas fracas aqui, e eu vou substituir por outras, porque eu já tenho bastante cartas aqui. Oh, caraca. Boa. Tá, eu vou colocar umas cartas de... Colocar essas cartas. Beleza, colocar umas cartas 4, tá bom. Dá pra colocar mais um Simbazito. E dá pra colocar um Fire aqui. Acho que um Blizzard também dá pra colocar, se pá. Dá pra colocar, beleza. Já tô com uma combinação legal aqui, já dá pra dar um arregaço bacana. Agora deixa eu ver qual sala é o que aqui. Tá, aqui é a última sala que a gente vai. Beleza. Vamos arregaçar esses inimigos aqui. Com estilo. Nossa, deixa eu... Vontade de tacar um Blizzaga nesses trouxas, velho. Droga. Sal de World 2. Isso aqui vai arregaçar todo mundo, velho. Nossa, que delícia, cara. Que delícia, velho. Beleza, agora... Não, aqui é o último. É a última sala que a gente vai. Então vamos vir para cá, tá. Uma carta verde. Vou dar a carta que eu tenho mais quantidade aqui. Qualquer carta verde. Vou dar essa fraca. E a carta de chave. Então vamos prosseguir aqui. Eles vão continuar na aventura deles aí, trocando uma ideia. Por que você está indo pro palácio, Ladinho? Ah, ele me enganou em conseguir essa lâmpada e tals. É, então, aí o Aladdin vai prometer aí pra tirar o gênio da lâmpada. É aquela coisa, é um bagulho que realmente passa tipo, de uma forma bem genérica, tá ligado? Então, tipo... Eu já falei isso várias vezes, mas é bom reforçar sempre, né? Pelo menos a música é boa. A música, pelo menos, é boa. Dá pra fritar bonito na balada com essa música, velho. Beleza. Oh, Key of Guidance. Maravilha.
Eu acho que aqui a gente não vai pra Caverna das Maravilhas. Provavelmente só na batalha contra o Jafar mesmo, porque no mundo em si é só esse mundo que vocês estão vendo. Deixa eu ver esse mapa aqui. Tá, o outro mundo que a gente precisa. Eu preciso muito de uma sala que tem um baú do tesouro, velho. Vou colocar o Muggle Room aqui pra vocês verem o que que dá. E pra que que servem essas bolinhas vermelhas que a gente tá pegando também, que são os Moogle Points, que é basicamente o que a gente precisa pra comprar cartas novas. E aqui, ó. Vou pegar bastante aqui fora também, inclusive. E sempre que a gente libera uma dessas salas aí dos Moogles, eles dão algumas cartas grátis pra gente, tá? Então. Isso é maravilhoso, velho. Vamos quebrar tudo, ó. Tá vendo? Tô pegando bastante aqui. Aí você vem falar com o Moogle aqui, ó. Aí ele explica, você pode trocar, você pode vender cartas, pode comprar carta nova, mas você não escolhe as cartas que você compra, tá? Seria fácil se fosse assim, você compra pacote. Cara, isso aqui é muito legal de se ver porque é como se fosse, tipo. Ah, detalhe, Keyblades diferentes, tá? Seu ataque aumenta dependendo da Keyblade. Só você ver as estatísticas dela. Então, já conseguimos esse pacote grátis aqui. Então, você compra por pacote, tá, velho? Então, presta atenção aí no que você vai comprar. Eu vou tentar comprar umas magias, velho. Vou comprar esses pacotes de magia aqui porque talvez ajude. Mais um Simba e Fire, beleza. Já consigo fazer Firaga já. Já consigo fazer Firaga. Beleza, mais um Simba. Dá pra comprar mais uma dessa aqui. Eu vou comprar uma dessa. Beleza. Essa carta brilhosa aqui, tá vendo que tem uma carta com brilho mais amarelo, essa que eu tô selecionando agora? Isso aqui é uma carta premium, galera. É uma carta que ela costa. Ela custa menos para você colocar no seu baralho. Só que você sempre vai perder ela quando você usa uma vez e recarrega a carta. Então tem seus prós e contras. Mas normalmente ela é bem mais barata. Ela é boa de ser usada no começo de Slates, porque ela é mais barata e você já vai perder ela de qualquer maneira. Então. Enfim, né? Deixa eu dar uma revisada no deck aqui agora que eu peguei isso, porque peguei umas coisas interessantes aqui. Eu acho que eu vou deixar sem isso aqui por enquanto. E vou colocar mais um Simbazito aqui. Simba Premium mesmo, foda-se. E vou colocar uma carta fogo, vou tirar essa carta de Blizzard e vou colocar mais uma cartinha fogo. Ah, boa. Vou substituir as cartas de Keyblade aqui também, acho que vai ser interessante. Vou colocar uma carta 8, que é ótima. Tirar essa carta 5 e vou colocar essa carta 5 aqui também. Beleza. Acho que a gente já tá com baralho bom, então vamos prosseguir aqui para a próxima sala. Tá, aqui é um, dois, sala da roleta. O que que eu ponho aqui? Vou colocar essa carta aqui, velho. Vou colocar essa cartinha aqui. Então, eu não costumo vender nenhuma carta, não, velho, sendo bem sincero. No sistema dos Moogles, eu gosto só de receber as cartas mesmo e comprar. Mas vender eu não gosto de vender, não. Tudo meu, tá ligado? Não, eu não gosto. Ah, e a Keyblade não muda, tá? É só o ataque dela mesmo. Vamos dar um Fira aqui, maroto. Vamos usar um Simbazinho aqui, tá? Acabar com o serviço de vez. Opa, vi uma carta diferente. Não. Sorcerer's Walking. Achei que era uma carta, sei lá, de tesouro, qualquer coisa. Às vezes demora um pouco mais pra voltar e eu trinco o cu achando que vai travar o jogo. Opa, mais uma cartinha, quero. Gosto, inclusive quero. Nossa senhora, quanta gente, velho. Daqui lá, lá, laraca. Opa, mais um Aladdin. Beleza. Vai ser um Aladdin. Opa, primeiro Firaga. Nossa, matei até um inimigo que é de fogo. Entendi esse Firaga. Vamos usar um Prodigy War 3 aí pra gente ver o estrago. Nossa senhora, velho. Caraca. É bom eu começar as batalhas usando isso, velho. Acho que as batalhas vão acabar bem mais rápido que o normal, velho. Caralho, cuzão. Ai, caralho, borracha, tá vendo? Eu odeio quando isso acontece. Odeio! Caralho, borracha, vou matar vocês tudo, velho. Vai se ferrar, mano. Dane-se, velho. Lasque-se. Beleza, vamos arregaçar os caras aqui, já era.
Mais um level upzinho, mano, maroto. Vamos aumentar o CP aqui, porque eu preciso de aumentar, porque o meu já tá no limite. Beleza, um Heartlessinho. Usar um Piraga aqui pra matar um inimigo. E vamos pegar o Simbazeta aqui. Beleza, maravilha. Nossa, bom que o Simba também stuna, velho. Uma delícia isso. Opa. Eu vou dar uma curada aqui e já pegar tudo que eu perdi. E tá lá. Easy, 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 mano. Quebrar essa porra toda aqui. Não! Vou vir pra atacar. Opa, cadê Simba? Cadê tio Simba? Titio, vem cá, tio Simba. Na verdade era pra ser tio Scar, né? Faria mais sentido. Nossa, você quer arregaçar os pulsos, né? Puta lá, merda. Beleza, mano. Por enquanto tá bem fácil. Consegui uma carta azul, Mugurum. Mais um Mugurum. Maravilha. Vou usar um Moment's Reprise aqui, porque... Ah, não, caralho. Nossa, você é uma carta à toa, velho. Caralho, eu não vi que era... Essa carta amarela aqui, ela se chama Rune of Rewards. É uma recompensa especial que tem em cada mundo. Tá ligado? Cada mundo tem uma Rune of Rewards. Só que a carta dela você consegue, tipo, só a partir de certo mundo, não é agora. Então o que eu tô fazendo aqui, velho? Ué? Qual é a outra sala, velho? Cadê a outra sala? Ué? Ah, tá, esquece. Fiz merda. Aqui é a única saída. Tem que voltar, dar a volta e voltar de novo. Oh, coisa bonita, viu? Coisa bonita de se ver. Vamos usar esse aqui. Vocês vão ver como esse mundo vai se passar bem mais rápido do que o primeiro mundo lá no caso Traverse Town, velho. O bagulho vai passar disparadamente. Nossa, vou usar o Simba em todo mundo. Isso aqui vai ser um tesão, velho. Olha isso. Caraca, velho. Vou usar um Firaga maroto aqui. Eu não queria matar ele, né? Mas tudo bem. Eu queria matar o Gordo. O Gordo é o BO, velho. Foda-se também, velho. Esse gordinho aqui é um B.O. ferrado, mano. Opa, o que eu peguei aqui? Um patetão, beleza. Ah, vou usar isso aqui. Caraca, maluco. Morre logo. Aê! Peguei um baú do tesouro, mano. Aleluia, um Calm Bounty, velho. Já consigo uma parada bacana aqui. Essa sala aqui? É essa sala mesmo, mas eu vou matar esses inimigos primeiro. Eu preciso farmar coisa e até que esse mundo vai ser bem rápido, então não tem problema. É bom você já montar o deck na combinação pra você fazer os slates certinho. Isso não dá pra fazer agora porque não tem muito slate pra fazer. Mas depois vai ficar mais suave pra isso. Era só eu ter dado o ataque, nem precisava ter farmado essas cartas. Mais um Mugurum, velho. Esses inimigos estão me dando umas cartas boas, velho. Ah, velho, não deveria ter quebrado essa merda! Seu desgramento. Chibateiro. Opa, quero esse Eladinho, porque Eladinho é útil. Nossa senhora, que arregaço ferrado, mano. Agora o Aladim finaliza o serviço, né? Aí, Aladim. Quase. Quase lá, mano. Tá indo bem. Foi bem, pelo menos. Cardass? Mais um Calm Bounty. Maravilha. Vou guardar o máximo possível disso, porque depois é só, vai ser só tesouro pra nós, velho. Vai ser só tesourão, mano. Opa. Eu preciso de mais cartas de ataque, velho, porque eu tô com mais magia do que tudo. Ah, beleza. Deu pro gasto, pelo menos deu pro gasto.
Aumentar o CP. Vou chegar nos 500 e eu aumento o HP, velho. Aqui não tem mais nada, né? Tem umas coisinhas ali embaixo, mas não vale a pena explorar agora. Tá, aqui, ó, vocês veem que tem 15, né? Quantidade 15. Aqui a gente precisa estocar várias cartas de qualquer tipo pra gente chegar na quantidade 15. Então, por exemplo, eu vou pegar umas cartas altas aqui, ó. Essa verde, ó. Vou dar uma carta de 9. E uma carta de 6. Acabou. Fechou. Bateu essa critéria aqui. Já era, maluco. Jogava muito Pokémon GO, João. Agora eu dei uma parada, velho. Faz um tempinho. Obrigado, Felipe. Valeu aí, mano, pelo follow, cara. Tamo junto. Ah lá, ó. Aí chegamos aí no negócio da Jasmine, aí não sei o que, não sei o que, não sei o que. Ele gasta um desejo muito desnecessário, mano. Só tem uns bostinhos, a gente mata com um firago isso aí, velho. Chama o Simba pra causar esse rolê, velho. Porra, mano. Fica pedindo pra gênio, mano. Para de apelar, velho. Olha lá, isso. Gastou um pedido à toa, tá vendo? Se fudeu. Pera, esse é o seu último desejo. É, ele já ia pedir de novo, velho. Tipo, três pedidos, velho. Os três vai ser pra se livrar de um bando de bosta, velho. De cocôzento, mano. Ah, ó, essa ilusão do Aladdin aí, mano. Tá aqui lá, paraca, velho. É, Aladdin, pelo menos faz alguma coisa decente, velho. Ficar gastando pedido de gênio, mano. Sei que tem bastante inimigo, mas a gente mata, velho. Ele tá aí pra isso, cuzão. Tá aí exatamente pra isso, velho. Nosso Simbão, mano. Tá, vamos restaurar as cartas aqui. Dá uma porrada no gordinho. Ó, já estamos com pouca carta, velho. Tá vendo? Isso aqui tá me fodendo. Pouca carta de ataque. Opa. Calma. Caralho, mano, perdi o Pateta, velho. Só por causa que o gordo me fudeu. Então morre. Beleza. Maravilhoso. Não, desgraça. Beleza. Vamos ver se agora o Simba finaliza aí. É, o Pluto ele realmente só vem quando a gente tá com pouca carta, que significa que a gente tá com muita pouca carta. Lucky Bounty, vamos ver o que ele vai pegar pra gente. Ô, velho! Caralho, cuzão, obrigado. Ah, esse ferraça, bicho escroto. Pronto, quebrei a sua graça, seu trouxa. Nossa, peguei um Eater, velho. Maravilha. Beleza. Tá lá, velho. É, culpa sua, né, Aladdin? Você tá com um desejo só. Aí a lâmpada se foi, aí tá aí o Jafar.exe com a lâmpada, mesmo esquema. Mesmo esquema, dá até pra gente dormir pulando as cutscenes, que não tem problema nenhum, velho. Aí a gente já tá pronto pra ir pro boss, velho. Tipo, vai passar muito rápido aqui os mundos, tá ligado? Já tamo pronto pra ir pros bosses, velho. Poxa, que o Donald tava indo pra trás sozinho, velho? Traíra X9! É isso aí. Nossa, só faltou o Sora dar um tapa na cara do Aladdin depois disso aí, velho. Aí o Aladdin falou que tem uma ideia. Pediu pra gente escutar. A chave para a verdade, que é a última que a gente vai precisar agora pra sentar o cacete no Jafar, velho. Opa. Não deu pra bater, né? O bom é que aqui os combos no chão também são bem rápidos, tá ligado? Não são só os combos aéreos que você precisa usar. Power! Pronto.
Eu não vou falar mais nada. Eu não vou falar absolutamente nada. Eu só vou continuar seguindo meu jogo, como se nada tivesse acontecendo. Porque, né, só assim mesmo, né, jogo? Só assim. Não tem nada acontecendo mesmo, então só vamos... Vamos progredir normalmente. Porque, puta que me parou, velho. Usar essa carta, que essa carta é uma bosta. E usar a carta amarela. E já vamos direto pro boss, velho. Tá vendo? Não tem nem compromisso, não tem nem cerimônia. Só vambora. Só vambora. E aí a gente aparece, tipo, aí no negócio do... Nas portas do palácio. Não tem nem Caverna das Maravilhas, velho. Tipo, só o boss mesmo que vai se passar lá dentro da parte de fogo, mas tipo, não tem conexão nenhuma, então. Nossa senhora! Você caiu nisso, Jafar. Ah, você acabou com seu segundo desejo, só mais um agora. Aí ele vai desejar que ele seja transformado num gênio tudo poderoso. Aí cagou com o rolê, né, velho? Aí virou o gênio.ez, mas... Já sim, Luiz. Já tô com eles prontos, mano. Na verdade, tô com um pronto. Depois eu vou ter que dar uma arrumadinha melhor no deck, velho. Mas um tá pronto, pelo menos. Mas a carta do inimigo vermelho lá do Red Bandit eu não tenho ainda, velho. Isso é forte. Mas o Firaga tá aqui, ó. Ó, mesmo esquema de boss, galera. Caralho. Tomei no rabo, velho. Ó, tanto de dano, velho. Vou causar os... Isso. Parabéns. Para fodida bens. Quer saber? Foda-se o Firaga aqui, velho. Tomando um cacete aqui no meio da minha fuça, velho. Beleza, vamos quebrar os ataques dele. Tranquilo. Opa, uma carta de Aladdin. Vamos usar essas cartas aqui. Ah, detalhe, aqui também tem carta de Mickey, tá? Se você tiver a sorte, você consegue, e aí, tipo, os andares ficam todos no mesmo nível, o que ajuda pra caralho nesse boss, que é chato demais isso. Eu acabei de pegar um patetão. Ah, já vai acabar! Caralho, cuzão! Caralho, borracha! Não, não quero gênio, não. Gênio não é. Simba! Isso, parabéns, Ladinho. Parabéns. Pra você também, Pateta. Parabéns pra vocês. Vocês estão fazendo um ótimo trabalho aqui. Eu realmente precisava muito da ajuda de vocês. Tô pra caralho. Vai, pata! Foda-se. Pata essa merda. Ah, foda-se. Vai! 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 Foi! Matamos! Tomei um pouco no cu porque eu fiquei meio bugado, meu deck não tá dos melhores ainda. Quando a gente deixar o deck 100%, rapaz... Aí o bagulho fica uma delícia, mano. Bom, level up! Ah, detalhe, os orbes azuis que a gente pega é pra gente dar level up, tá? São experiência. Jafardini, essa é a carta cheatada que eu falei pra vocês. Vamos aumentar o CP de novo. Não tem problema, já estamos no level 11. Estamos indo bem, estamos progredindo bem pra caramba, velho. E fechamos a grabar, velho, basicamente. Ah, é aquele esquema lá. Vocês estão vendo como é uma versão bem mais... Blé. Tipo, não teve nem emoção, tá ligado? A Jasmine não falou porra nenhuma, velho. Nem tem de Jasmine. Aí o Aladdin deseja pela liberdade do gênio, aquela coisa toda que a gente já sabe, pá. Repetitividade, mano. Adoro isso. Maravilha. Já fez, ficou com as perninhas aí. Se eu usasse você para ganhar a Jasmine, eu não seria melhor que o Jafar. Quero mostrar pra ela quem eu sou, o verdadeiro eu. Cada mundo tem uma historinha aí, uma...
uma lição de moral pra vocês. Então, é isso aí, crianças. A lição de moral é, se vocês acharem uma lâmpada mágica com um gene azul gigante com a cara do Robin Williams, guardem o terceiro desejo pra liberá-lo. E a gente conseguiu uma carta do gênio aí, que seria o Summon, entre aspas. Aí a gente pode usar em outros mundos. Valeu aí pelo follow, cachorrão matador, velho. Bem adequado aí pra situação. Bom, é isso. É isso basicamente, gente. Aí o Aladdin ele vai lá pro Acre. Fazer um carinho nos dinossauros de estimação dele. E aí já era. Jenny, uma carta 7, por sinal. Uma boa carta, velho. Ótima carta, na verdade. Ver se eu consigo alguma coisa interessante aqui. Ó, mesmo esquema, tá vendo? Mesmo layoutzinho, escadona no final, e aqui você sempre vai automaticamente, então não tem segredo. Maravilha, maravilha. Então vamos fazer um savezinho maroto aqui. Beleza. Agora eu não lembro o que que acontece. Na verdade, eu lembro e não lembro. Acho que é o negócio do Rico, se eu não me engano. Não, não é. Acho que não é, não. What's the matter? It's that creepy castle that I was talking about earlier. I know I didn't imagine it. Because that was the castle where Sora had to use the Keyblade to free Kairi's heart. Ah, lembrou. Lembrou bem até, pô. Os flashbacks. Then he just disappeared, and I was so worried. Tadinho. How could I ever forget that? Oh, it was when I turned into a Heartless. Wait, that happened in a castle? You forgot that? Cause I remember perfectly. Then what's it called? That's easy, it was. Every word. I finished the first volume right before we got to this castle. Now then, if I can just find it. Oh, here we go. Let's have a look. Oh, how could it be? What's the matter? Oh, my entries. They're gone. Every page. O diário dele ficou apagado, velho. Zerou o diário. Do nada. Zerou. How could this have happened? I'm so careful with the journals. All that hard work is gone. The journal's blank. What's going on? Aí é a pergunta de um milhão de dólares, né? O que que tá acontecendo, velho? Só merda. Só merda que tá acontecendo. Vamos ajudar o grilo falante a reescrever o jornal. Eu não acho que ele iria pagar o próprio jornal, o vulgo diário também. Bom, tá lá, galera. Eu falei pra vocês que os mundos iam ser bem mais rápidos assim que a gente passasse pelo primeiro, pelo tutorial. E é isso aí, galera. Então essa foi a Agrabah. Inclusive, deixa eu ver agora, pra que serve o efeito da carta do Jafar, velho? Porque eu tô... Oxe, caramba. Aqui. É essa mesmo. Essa mesmo. Essa é cheatada pra caralho, velho. O efeito dessa carta é que nenhum inimigo pode quebrar nenhuma das suas cartas de ataque. Ou seja... Você pode spamar ataque pra cacete, que ninguém pode interromper nada. Ninguém pode interromper suas cartas. Você pode sentar o arregaço, isso durante 20 ataques. Lembre-se dessa carta. Lembre-se dessa carta porque a gente vai cheatar pra um cacete.